Só tenho que agradecer a todos vocês aí. Essa luta é por vocês, hein? Obrigado por tudo, né? Valeu! Gente, obrigado. Obrigado por mais uma vez vocês aqui. Obrigado por vocês terem vindo prestigiar nossos atletas aqui de Fortuna. Não só Dudu, como Juninho, como Davin, todo mundo aqui desempenhou um grande papel, quando os outros atletas que vieram de fora. Obrigado a todo mundo. Boa noite, gente. Muito obrigado. Mais uma vez, muito obrigado. Prefeitura Municipal de Fortuna de Minas agradece a todos. Temos um encontro em breve. Fortuna Fighters 4.